sea con amor te escondo. Con siempre me escondo. Casa, casa, casa. Estás perdiendo el tiempo. Pensando, pensando. Por más que tú me quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta Oh, bisbom! Eita, faz tempo que não aparecem essas coisas por aqui na rua. Escuta, se Beleza pagasse imposto, pagava a dívida externa do país. Tô falando sério, garoto. Melhor do que tu, só tu mesmo. Falei bem? Eita, bisbom, rapaz. Acho que ele não vem não, dono. Não, esses negros que marcam em conta aqui, olha, que demorou, já tá com outra lá. Agora o cearense aqui não tá fazendo nada. Ali dá um conselho, baixinho. Mais vale um cearense na mão que dois carioca voando. Sinceridade, aqui tá de férias. Olha, eu tô fazendo aqui a faxina da casa da vovó, porque eu tô de férias. Aliás, aqui em casa, pra mulher, tá de férias todo dia. Baixinho, peraí um instante, peraí, deixa eu te mostrar uma coisa, peraí. Aí, gostou da peruca da mamãe? Tá bonito? Parece que é a Maria Britânica. Peraí. Olha a peruca do papai, é careca, olha. Gostou da peruca do papai? Alice, eu vou dizer uma coisa pra você, beleza? A mamãe e o papai estão precisando de uma nora. Procura a Chita. Tazan chegou primeiro. Eita, rebolado bonito. Vou dizer uma coisa pra você. Tu anda que só o papagaio, ó. Tu balança que só o papagaio. Sinceridade. Teu rebolado é de fazer português errar no troco. Olha, 3 meses. 3 meses. Olha, 3 meses. Como é que você sabe se não tá com relógio? É que eu não uso relógio de pulso, eu uso de bolso, olha. 3 meses. Relógio cuco tem a vantagem. Falta hora, a gente come o passarinho que tem aqui dentro. Alice, por falar em 3 e meia, ô menina, 3 e meia é hora de dar a comida pros passarinhos aqui, dar os alpistes, sabe? Eu tô sozinho, tem muita gaiola. Você não quer dar a mãozinha a mim, não? Pode entrar, vem cá, olha. A chave tá aqui, você entra. Pode entrar, vai entrar com a casa sua. Vem aqui, me dá uma ajuda. Pega aí a chave, ó. Entra aqui, me dá uma ajuda. Sabe o que você vai fazer com essa chave? O cadeado tá entupido. Oi, bem. Desculpe, eu sei que cheguei um pouquinho atrasado. Eu trouxe um presente pra você. Você não tem vergonha na cara, não? Não, ele tem vergonha da cara que tem. Isso. Tô limpando a cara da vovó, tô limpando. Bom, eu tô bonitinha, tá pequente. Você tem razão de estar zangado comigo, se eu sei que você tem razão, porque é a terceira vez que eu chego atrasado esse mês, né? O que é, rapaz? Escuta, você tá gordinho, hein, Jó, pra namorar com a Sandra. Tá gordinho. Não, escuta, quer aproveitar? Quer ficar com o sutiã da vovó? Bota aí. Vai, bota. A vovó não usa mais, é o guindaste dela, era o guindaste. A vovó fez uma placa. Não, eu tô indo com você, porque, sinceridade, eu gosto da pessoa. Foi com você, foi com tua cara. Então, você usa o guindaste da vovó? Ela já fez uma parte, não precisa mais, entendeu? Ela tá usando salicone. É o seguinte, sabe o que acontece? Quando as pessoas ficam velhas, as coisas se despencam da prateleira. Então, se ela fez uma prática, entendeu? Botou salicone, salicone é guindaste, sobe as coisas. Salicone sobe as coisas. Então, sabe o que? Pega. E tu, pra que eu quero uma porcaria dessa? Que eu quero isso? Porcaria aí. Tá esnobando o guindaste da vovó. Então vai salicone que tá na moda, filhota. Para com isso, rapaz. Meu amor, você tem que entender. Você não tem consideração nenhuma comigo mesmo. Fariseu. Você vai se encontra comigo aqui no meio da rua. Eu fico aqui que nem uma idiota te esperando. E você... E eu fico aqui ouvindo gracinha do primeiro que aparece. Ô, Fariseu, olha aqui, olha. Piloto da última guerra, olha. O que é, rapaz? Piloto de caça, ó. O que é isso? Vai ficar se voando, rapaz. Eu não sou obrigado a ficar aturando você aqui não, viu? Eu vou acabar quebrando tua cara, hein, Paraíba. Eu sou muito mais que eu pego você e te arrependo. Com medo do Hulk. Ele vai virar Hulk.
arrebento você! Hulk, faz força, fica verde e sai os músculos pra fora. Sai, você faz Hulk. Força, fica vermelho e cai as banhas, entende? Ô, Paraíba, pra quebrar a tua cara, não faz assim. Não, Paraíba. Vai, ó, ó, faz, vai, ô, rapaz, eu vou quebrar, vou quebrar. Isso, não manda ele... assim. Vai lá, cria gado. É só isso que você sabe fazer. Calma, bem. Cria gado. É, toma vergonha nessa cara, homem. Toma vergonha. Ele já tomou de defeito, ele já tomou de defeito. Tá legal, bem. Pastel, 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 você é pastel mesmo, rapaz. Você tem razão, eu fiquei nervoso. Eu não devia ter ficado nervoso, eu prometo que eu vou ficar calmo. Eu prometo que de hoje em diante só vou te tratar bem. Eu quero fazer a sua felicidade, sabe? Você jura? Eu juro. Eu posso jurar pra você. Eu prometo que eu não vou brigar com Paraíba nenhum. Eu vou ficar calmo. Prometo que vou chegar no horário que você marcar. Eu juro! Eu quero que o mundo caia em cima de mim se eu tiver me. Fica aí, seu cara! Ô, cara! Ó, olha o que você fez! Sujou alguém? Sujou! A roupa nova, agora só se eu tomar um banho pra tirar isso aqui, meu bicho! Tá vendo? Tá vendo? Não. Que é isso? Para com isso, rapaz! Pastel, quer sabonete, Pastel? Aí é como munição! Não quero sabonete, não! Quero te arrebentar! Olha seu cabelo, ficou o príncipe valente, olha, pessoal! Ah, se eu te pego, Paraíba! Sobe aqui, filho, bota o salto alto, bota o salto alto. Peraí que eu te pego, Paraíba! Vem cá, calanguinha, papai santa da minha vida! Ai! Pega o quê, eu rapaz? Te pego, vem cá. Sobe do meu beijinho, sobe do meu beijinho. Ah, malandro! Eu queria botar a mão em você, vagabundo! Peraí, quando você bota a mão em mim, eu tô botando a mão na tua mulher, olha ali. Quê? Botando a mão na minha mulher? Ali, olha. Oh. Antônio Marco. Antônio Marco, o nome dele. Peraí. Escuta aqui bem. Esse cara aí olhou pra você? Se olhou, rapaz! Olha, eu que sou macho, tremi na base. Imagine ela que é mulher. Vou dizer, na olhada que ele deu, ela ficou descalço dos pés à cabeça. Gostei. Agora eu gostei de você. Ô, rapazinho, vem cá, eu quero bater um papo contigo. Não quero conversar, você de mulher. Vem cá. O que é? Quero saber uma coisa. Por acaso, tu olhou pra aquela moça que... Por acaso não, olhei pra valer. Tem mulher pra ser olhada. Por quê? O que é? Cacetada! Pastel, dá a vassoura, a vassoura nele, a tocha. Ah, olha aqui, ô rapaz! Peraí, Pastel. Olhei, tá olhado, e daí? Pastel, vai de enceradeira, joga a enceradeira, a vassoura, viu? Raulzinho, pelo amor de Deus, vambora, vambora daqui, vambora, pelo amor de Deus. Vai embora quando você tem perna. Não, vai embora, mas eu vou ler. É, senhor. Rapaz, é noiva, rapaz. Ó, tá pensando? Olha aí, ó. Tem homem fica também não, bicho. Pastel, isso. Não gagueja não, bicho. Como? Gaguejou, afrouxou. Afrouxou, apanhou. Apanhou, perdeu a mulher. E a desgraça do homem é empurecer, largar a mulher e morar perto, viu? Eu vou quebrar teu gato. Tu não liga ninguém de um, tu? Pastel, fui com a tua cara, porque tu é babaca. Beleza. Toma aqui, Ô, oh, beleza. Tu tá aqui, cara, quero falar contigo. Peraí, o quê? Como é que é? Cadê a valentia? Cadê a valentia, malandro? Calma. Tá vendo, velho? Peraí. Olha aí, Ô, bicho, que rapaz. Não. Agora tu vai repetir tudo o que eu quero. Tu vai falar o que eu quiser aqui. Se eu quiser, tu vai até rebolar aqui, malandro. Agora tu vai dizer assim, eu sou idiota. Não, mas eu sou idiota mesmo. É idiota ou não é? Sou. Tá vendo, velho? Tem mais, vai falar mais coisa, não vai ficar assim, não. Eu quero mais. Tu diz assim, eu sou machão, você diz assim, eu sou machão e você é trouxa. Tá bom, eu sou machão mesmo, você é... Cala a boca se você o quê? Eu tô falando você e eu. Pois você, é, eu sou machão. Não, você é... não, eu. Aponta pra mim e diz, você é machão. Tá você é machão e eu sou frouxo. Você é machão e eu sou frouxo. É isso aí, malandro, gostou? Bicho, é pra tu aprender. Não sei, olha, eu não tava olhando pra sua mulher. Obrigado. Eu não tava olhando pra sua mulher. Eu ia passando de... Tira esse negócio, vai sair uma cala bala. Cala a boca! Vai sair uma bala, tu morre. Vai sair uma bala. Sai mano. Bala sim. Vai não, você é do meu filho brincar, espoleta que tem. Peraí, moço, a brincadeira, eu tava brincando também. Peraí. Caiu no lugar certo aí.
Peraí, levanta! Aê, vem! Pastel é pra apanhar. Apanha, pastel. Vou deixar de ser besta. Bom, enquanto eles brincam de mocinho bandido, vamos brincar de Romeu e Julieta. Olá! Você sabia que é possível ganhar dinheiro apenas digitando e enviando e-mails no conforto da sua casa? Você usa a sua internet só para redes sociais e ainda não ganha nada por isso? Sua realidade agora irá ser diferente. Saiba que existe uma nova forma de ter uma renda extra de verdade sem sair de casa. Trabalhe apenas copiando, colando, publicando e enviando. Simples assim.